Falar do Carlos é fácil e é gostoso falar. Nós somos amigos há mais de uns 17, 18 anos, quando eu voltei para Belém. Começou com a amizade dos nossos filhos. Eu comecei a conviver com o Carlos e com a Aline e a cada dia mais admirar esse casal e essa família. Tem algumas histórias lindas que eu gostaria de contar para vocês. Uma vez, um pintor que estava fazendo trabalho para o Carlos me contou assim: Dona Karen, isso aqui é do seu Carlos? Eu falei, é. Nossa, a senhora não sabe como eu sou grata a ele. Aí eu, por quê? Porque eu sou de Salvaterra e minha mãe não tinha um enxoval para comprar quando eu ia nascer. E o seu Carlos Santos foi quem deu um enxoval todinho para minha mãe. Isso, a minha admiração por ele aumentou ainda mais do que eu já tinha pelo conhecimento que eu tenho da sua história. Mas eu gostaria de transmitir uma outra mensagem para todos vocês sobre o Carlos. O Carlos é uma pessoa, como ele mesmo fala, é um vencedor. Ele veio realmente lá de baixo e se tornou o que é hoje por merecimento. Ele ajuda sem olhar a quem. E hoje ele está tendo essa retribuição de tudo que ele faz para todos. Carlos, que Deus continue te iluminando. E hoje eu me levanto e canto parabéns para você. Muitas bênçãos em sua vida. Beijo.